Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, novamente, com o nosso querido amigo Velocino, trazendo para nós a continuidade do programa Espiritismo em Nossas Vidas. Hoje vamos abordar como profissão, como o Espiritismo se conduz em nossas profissões e por que as escolhemos. De que maneira, Velocino, nós estamos encaixando a profissão com os nossos desejos dentro da doutrina. O espírito, ele traz as suas vocações, né? E quando nós antecedemos a nossa vinda aqui ao planeta, há um planejamento no plano espiritual, um processo reencarnatório, a família em que nós estaremos juntos, e também vem nesse propósito, nesses projetos, a escolha da profissão, o caminho que o espírito vai desempenhar, tanto no seu progresso espiritual, como também muitas vezes envolvido com questões do passado, lides do passado que precisam ser enfrentadas nessa existência. Então a profissão faz parte desse projeto, dessa nova vida de cada um de nós. Mas nós vamos colocar você para nos esclarecer por que tantos atalhos que a gente toma. Pensa que a profissão esta é a melhor, mas depois toma um atalho e não é mais esta, é outra. E depois não é também aquela outra, e muitas vezes temos que voltar atrás. Qual é esse planejamento? Mas você vai falar. Na realidade, Nena, a gente também o espírito aproveita ao longo da sua evolução o resultado das suas escolhas. Nós também aprendemos com o tempo a fazer escolhas. O espírito não nasce sabendo fazer escolhas. Ele aprende a fazer essas escolhas. Então, os erros constituem também motivos de aprendizado e educação para o espírito. Há alguma profissão que seja mais importante perante a evolução espiritual? Olha, Nena, não acreditamos que haja hierarquia entre as profissões. Todas elas representam uma face importante de Jesus aqui na Terra, na condução do bem em todas as áreas do conhecimento humano. Tem uma história, uma pequena história que aconteceu entre executivos dos Estados Unidos que foram conhecer o dinamismo da administração japonesa. E eles estavam visitando uma das grandes indústrias de computação no Japão, e chamou a atenção numa hora de intervalo, um dos executivos americanos viu um senhor varrendo essa grande empresa, a grande indústria de computadores. Perguntou a ele: "O que que o senhor está fazendo aí?" E o intérprete então fez a pergunta em japonês, e ele respondeu assim para esse cidadão: "Olha, o senhor não está vendo? Eu estou construindo computadores." Ele disse assim: "Como assim?" "Sim, é porque o meu trabalho é importante dentro de toda a estrutura da empresa. Se eu não fizer bem aqui o meu trabalho de asepsia e limpeza, vai dar problema lá adiante na construção de computadores. Então, eu também construo computadores." Claro. O que pode um profissional oferecer no âmbito de sua profissão à sociedade, além das suas obrigações profissionais? Porque exatamente faz bem à sua profissão, mas e além daquilo? As profissões também, né, a gente pode abordar um aspecto que elas, boa parte delas também se envolve com questões corporativas. E aquelas questões corporativas é as que melhor fazem efeito para o profissional em si. Mas há que se perguntar: será que também é o melhor comportamento em termos de sociedade? Para a sociedade ao melhor, é esse grande exercício humano do egoísmo, da caridade, em que nós vamos exercitando também na profissão. Ela é o mais importante para o profissional, para a profissão, mas também é importante para a sociedade. Este é o exercício de crescimento do homem. Como profissões como a medicina, psicologia e educação são vistas na espiritualidade? Porque a gente observa, por exemplo, a medicina tomou um vulto dentro da ciência que muitas vezes caminha mais para o setor econômico do que o setor humano, que como foi criada. A psicologia em vários lugares, povos diferentes, como ela vai funcionar? E a educação? Eu gostaria que você falasse cada uma de per se.
Nena, de uma maneira geral, antes de abordarmos cada uma delas, de uma maneira geral nós encontramos, eu acho que uma linha importante de refletir sobre esse estudo é aquela passagem no Evangelho sobre a missão do homem inteligente na Terra, né? Essas profissões são profissões que envolvem almas humanas de muita cultura, de muito saber, de muito conhecimento. Agora, esta cultura, este saber, esse conhecimento tem que ser utilizado. Essa pessoa inteligente, essa inteligência não deve ser usada para si próprio, mas para o bem de todos. Ele vem com esta missão, com esta tarefa, não que a soberba lhe suba a mente, que seja a condutora das suas ações, mas que ele perceba que todo aquele conhecimento, ao lado daquele que pouco tem, que poucas opções ou oportunidades teve na vida, lhe cabe dar um pouco mais. Lhe cabe ir ao encontro desta outra pessoa. Então, em todas estas áreas, na área da medicina, a medicina envolvida com as questões sociais, com a questão da dignidade humana, dos valores da alma eterna, então, sem procurar se encastelar naquele conhecimento, procurar apenas a valorização da sua profissão em prejuízo, muitas vezes, à construção de uma sociedade mais saudável, que é a que lhes cabe. E assim também a filosofia e a educação. Você me lembrou, por exemplo, falando de medicina e nesta parte social, Dr. Bezerra, houve época que deixou da medicina e caminhou pela política, né? Uhum. Ele buscou um atalho? Ou ele também estava correto, precisava dessa experiência? Eu acho que a sociedade ganhou também com essa experiência dele como político. Ficou um belo exemplo. Hoje o Congresso Nacional lembra a passagem de Bezerra de Menezes, a Câmara de Vereadores do Rio de Janeiro lembra a passagem de Bezerra de Menezes. Ficamos sabendo que no mês que passou teve uma homenagem na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro em nome deste homem, deste político, que tem sido uma referência nesses momentos de tanta tristeza ética, também nesta área. É verdade. Então, também nesta área, ele foi para nós um grande líder, né? Um grande exemplo. Pessoas que se dedicam a essas profissões humanas e também estão sujeitas a quedas? É verdade. Quando, na realidade, a queda representa estas intranquilidades da alma, o egoísmo humano, quando isso supera qualquer proposta de um grande crescimento espiritual. Houve médicos também que a própria comunidade científica se abismava com o tipo de comportamento que tinhas. Dr. Tadeu Merlin, que era um médico norte-americano, ele, durante a faculdade, o curso da medicina, dizia que não sofreria nenhum revés da sua consciência se tivesse em casos extremos que tirar a vida de alguém por causa do sofrimento. Ele era a favor da eutanásia. E a vida colocou ele numa determinada situação, logo ali adiante, que a neta dele estava com uma determinada cura, um mal, uma doença incurável. E os próprios colegas dele, sabendo desta posição dele antiga na universidade, chegaram a lhe propor de tirar a vida da neta para que ela não sofresse e nem ele sofresse. E qual foi o aprendizado dele naquela época? Ele disse que enquanto ele tivesse a mínima chance de conseguir uma cura para aquela neta, ele ia buscar onde quer que fosse. Mudou, a vida ajudou ele a mudar o pensamento. Existem religiões que têm seus sacerdotes profissionalizados e remunerados ou recompensados de alguma maneira. E quanto ao espiritismo? O espiritismo usa a máxima, dá de graça o que de graça recebeste, né? Não há entre nós ministros, sacerdotes, nem mesmo uma hierarquia clerical entre nós. Olha, alguém que represente o conhecimento supremo, a última voz, uma estrutura eclesiástica, não há entre nós, na doutrina espírita, que não apenas uma estrutura e uma envergadura moral, como foi a do Chico, como foi a dos grandes baluartes do espiritismo, que representam para nós uma segurança no caminho a seguir nesta vida de grandes e várias opções. E a gente precisa ter um norte. A vocação ou habilidade para uma profissão significa que já exerceu-se isso em outras existências?
É verdade. Isso faz, essas experiências ao longo da nossa trajetória evolutiva vão criando facilitações, a facilidade de pensamentos, de ideias, de cognição do espírito. Então, na medida em que nós exercitamos uma determinada tarefa, essa tarefa vai se tornando que bastante quanto automatizada em nós. Tudo é muito difícil quando é uma novidade, mas agora, quando a gente identifica alguém que se destaca de uma forma natural em determinada área do conhecimento humano e aquilo é muito espontâneo, isso já traduz aquela experiência espiritual, aquelas vivências anteriores nesta área. É uma evocação do espírito. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Faça deste programa o mais querido da TV Aberta São Paulo. Vote e concorra a prêmios. Saiba mais em www.tvaberta.tv.br. Voltamos com Vida Além da Vida, hoje conversando com Velocínio. É correta a influência dos pais na escolha da profissão dos filhos? Porque normalmente o pai faz achando que facilita isto, a vida futura do filho, não é? O ideal é que o filho, o nosso rebento, aquele que está no nosso lar, ele se sinta em paz com aquilo que ele vai contribuir para a sociedade. Evidente que os pais, com a sua própria presença, com a sua atividade profissional, exercem uma influência direta sobre os filhos. Não há como se eximir de qualquer influência, porque a mesma sorte, se nós não somos influenciados em casa, o filho será na rua, com alguém, um amigo, algum programa. As influências existem. Acontece que nós não precisamos é cooptar a vontade dos outros. É intervir nesta vontade, nesta escolha. E nós, enquanto pais, mostrarmos o que dentro da sua vocação, da sua vontade, do seu gosto, ele poderia ser mais útil para si mesmo e para a sociedade. E geneticamente falando, porque a gente observa que muitas vezes aquela facilidade que se tem para uma profissão é quase que uma genética, não é? A gente vê, por exemplo, o próprio jogador de futebol, não é? Tantos querem jogar bem futebol, mas nem todos podem. Quantos querem ser bailarinos, mas nem todos podem. Existe também genética? A genética pode facilitar um melhor instrumento para exercício mais adequado de uma certa tarefa. Aquele que vai ser músico precisa de um aparelho auditivo muito bem elaborado para possibilitar ele identificar nuances de determinados sons. Então, alguém que vai reencarnar e que precisa desenvolver uma nobre tarefa, uma tarefa na área da música, ele vai precisar desse seu aparelho auditivo em boas condições. Aquele que vai ser um jogador precisa ter uma estrutura física e óssea adequada, um bailarino, um cirurgião que tem que ter a habilidade. Evidentemente que esses projetos das reencarnações são levadas em conta nesses projetos esse novo corpo com as habilidades que precisa em razão das tarefas que aquele espírito vai desempenhar. Agora, a vocação vai depender da sua genética espiritual. Por que não abraçamos as profissões que gostaríamos? Por exemplo, o Chico é contada a história que ele até ganhou um piano e ele gostaria de tocar piano. E Emmanuel disse a ele que ele não tenha vindo para ficar estudando música e ficar sentado ao piano. E por que não? Por que não podemos fazer muitas vezes o que gostaríamos e fazemos aquilo que tem que ser feito? É verdade. É porque, às vezes,
antes de nós desempenharmos aquilo que seja um desejo, precisamos refazer algumas coisas que ficaram para trás. Né? De outras vidas. De outras vidas. Então, é um pré-requisito. Né? Então, seria um pré-requisito. Antes da gente avançar, então, vamos corrigir aquilo que nós deixamos para trás, agora viemos com essa proposta. E um dos exercícios da alma no seu crescimento espiritual é a aceitação. A aceitação é uma condição da alma num processo de autonomia espiritual. Muitas vezes aceitar são situações de conjunções, de momento que a gente não tem como alterar. Então, aquilo que a gente não pode alterar, estando mesmo no campo das profissões, vamos procurar entender qual é a mensagem do alto, porque eu tenho que ser produtivo e bem produtivo naquela tarefa que foi designada. Por exemplo, eu gostaria que você dissesse alguma coisa aos educadores do momento, porque nós sabemos que muitos gostariam de ser educadores, mas não podem fazê-lo pelo baixo salário, pelas dificuldades que enfrentam, pela falta de condições que a própria sociedade não lhes permite. Então, eles querem ser educadores, e seriam excelentes educadores. O que é que você tem a dizer para estes educadores e para estes dirigentes que não lhes facilita a profissão? É verdade. Quando, na realidade, isso pode estar gerando compromissos para aqueles que são hoje, aqueles que têm o poder de mudar essa situação. Aqueles que têm o poder de mudar essa situação e sabem da importância da educação para uma sociedade e não resolve da melhor maneira essa situação, talvez amanhã serão aqueles que voltarão como nas consequências ainda dessa dificuldade, desses instantes. Eu me recordo uma ocasião em que o Raul Teixeira disse o seguinte: uma vez ele estava num grupo de professores e estavam discutindo uma questão de uma greve para melhoria salarial lá no estado do Rio de Janeiro. E quando lhe apareceu o Espírito Camilo e disse assim para ele: Raul, o que vocês estão fazendo? Nós estamos discutindo uma greve, nós precisamos melhorar o salário do professor aqui. Isso é muito bem, mas e tu vais fazer a greve? Sim, nós vamos fazer a greve. Mas tu sabias que tu já recebeste? Ele disse: como assim eu já recebi? Eu já recebi um aumento? Eu já saiu em folha suplementar isso e eu não estou sabendo? Ele disse: não, tu já recebeste no passado os teus haveres, agora tu está devolvendo. Então, infelizmente, às vezes são as contingências do momento, de agruras, de dificuldades de uma classe, e que não encontram respaldo nos políticos para a modificação dessa situação. E esses que podem realizar as verdadeiras mudanças, se omitindo, talvez virão em condições a passarem pelas as consequências das suas omissões. E sobre a carreira de medicina, por exemplo, porque o estudante, ele procura medicina porque ele tem alegria, tem vontade de se dedicar ao enfermo. Este auxílio da direção dos governos, o que ele enfrenta também, nós podemos dizer que é uma profissão que está ligada à parte social total. Não é? É verdade. A medicina, ela trata com esta questão da enfermidade humana, que é, vamos dizer assim, as aspirações nossas de saúde, a saúde social, uma saúde humana das comunidades. Então, ele se envolve muito com esse sofrimento, esse padecimento humano. E o espírito que se encontra, às vezes, vocacionado a isso, ele faz com uma empatia muito grande, ele se coloca na posição daquela pessoa, ele se devota àquela tarefa. Então, são almas que acabam se identificando com a espiritualidade superior, na busca das melhores soluções às aflições humanas. Então, eles granjeiam do mundo espiritual um carinho muito grande, uma proteção muito grande, porque tudo vai depender das intenções do homem, da vontade humana, do que está na sua alma, no seu coração. Isso vai fazer o grande contato com a espiritualidade. Não poderíamos deixar de abordar, nesse momento, sobre os políticos.
Porque realmente a política também entra, o político, numa profissão. E a profissão de ser político, está almejando o quê e fazendo o quê para seu futuro espiritual? Interessante, Nena. Nós encontramos na classe política uma classe que detém muito poder. E vejam, isso é uma prova muito grande para a alma humana. Aonde quer que nós tenhamos poder, nós vamos exercitar ali os nossos verdadeiros impulsos internos, impulsos espirituais. Como a alma humana se identifica com o poder? O que fazemos com o poder? Que direção damos a esse poder? A direção da autossatisfação, a direção dos interesses particulares em prejuízo dos interesses sociais. E quando nós temos poderes, a gente é praticamente ilimitado nas nossas possibilidades de ações. E às vezes a gente vê então ainda a alma humana com esses problemas de inquietação interna, verem-se às vezes vítimas dessas grandes provações. São grandes provações, né? O que dizer das pessoas que se frustram com o trabalho a que se dedicam por obrigação, sem gostar do que fazem? Porque muitas vezes são obrigadas, mas estão frustradas. Vivem uma vida inteira, muitas vezes, desgostosas com sua profissão e não conseguem mudar. Muitas vezes também um exercício, necessário exercício de coragem. Toda mudança é difícil. É verdade. Toda mudança é difícil. A nossa mudança interna é difícil. Então, nós nos estabelecemos em cima de seguranças, de algo que seja seguro para nós. Mudarmos uma atividade profissional, mudarmos o rumo da nossa vida, envolve deixarmos de lado aquilo que parecia ser seguro para algo que pode vir a ser seguro. A necessidade de ter muita coragem. E isso faz parte do crescimento espiritual. Se nós temos um sonho, um ideal, uma aspiração, queremos realizar bem uma determinada tarefa ou vocação, é necessário que tenhamos coragem. Vamos investir nessas possibilidades para que a gente possa fazer a nossa tarefa com carinho, com amor, com brilho nos olhos, como a gente diz, né? Eu gostaria que você nos deixasse uma mensagem sobre as escolhas, porque as escolhas em nossa vida é muito importante. E na profissão, você vai estar muitas horas, muito tempo ligada a esta escolha. Muitas vezes a escolha de um prato que você se alimenta é pouco tempo, minutos, mas a escolha de uma profissão são muitas horas, muitos dias, muitos meses. Como saber escolher? Uma mensagem aos nossos telespectadores. Nós não conseguimos identificar o verdadeiro rumo de uma estrada quando ela está com poeira, levantar o pó levantado sobre essa estrada, que a gente perde a divisa do caminho a tomar. Então é necessário deixar que a poeira baixe. Como é que a gente vai deixar baixar a poeira? Na realidade, nós temos ansiedades. Eu tenho um filho agora que está vivendo o momento da escolha da sua profissão. Eu percebo nele também a questão da ansiedade, de saber se o caminho que vai tomar é o mais correto, é a vocação. O que nós temos que trabalhar nesta hora? Algo que tranquilize, que ele medite nessa hora, que o jovem faça suas orações, porque nós temos a resposta dentro de nós. A vocação está dentro de você, de cada um de nós. Procure se escutar. Agora, quando a gente faz esse tumulto, essa ansiedade, a gente não consegue escutar a voz da própria alma. É preciso encontrar esse caminho, encontrar a voz da própria alma. Ore bastante, peça pelo seu protetor, faça os seus recolhimentos, as suas meditações, e a vida vai apresentar naturalmente a resposta. Muito obrigada, Zé Lucino. Infelizmente, Vida Além da Vida chega ao seu fim. Mas nós teremos novos programas com o nosso querido amigo para que nós possamos enriquecer de sua sabedoria. Que isso. Obrigado.